sobreviventes, tudo tranquilo, Iago Games mais uma vez na área. Novo vídeo de Ark Mobile. Como vocês sabem, na quarta-feira é de lei aqui no canal eu trazer vídeo da masmorra da semana, sobreviventes. Mas antes, se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Já se inscreva, se ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, porque tá saindo vídeo novos todos os dias. Essa semana aí, tamo na esperança e na expectativa de sair uma atualização. Então já se inscreva, se ativa o sininho para não perder o vídeo, hein? Se sair, vai ter vídeo aqui no canal, hein, galera? Bom, sobreviventes, a nova masmorra dessa semana é a que tem a fotinha aí da Girboa, galera. Ela é uma masmorra médio e tem como loot aí a granada tech, a calça tech, plataforma para Quetzal e o escudo tech, galera. Então vamos ver como é que tá essa masmorra. Lembrando que o mapa dela tá no nosso grupo do WhatsApp, o link está na descrição. E também está na nossa comunidade. Sempre eu posto lá qual a masmorra da semana e também o mapa dela. Já queria deixar o convite aqui para vocês estarem participando do meu servidor, o Iago Games e GPVX Médio. Damos kit iniciante para todos os players novos, além, é claro, aí de você poder estar participando de mim, comigo em jogos, em vídeos, em live aqui no canal. Só você entrar no grupo que vai estar na descrição aí, o link vai estar na descrição. Você será muito bem-vindo a estar jogando aqui, sobreviventes. Então, chega de enrolação e bora comigo para mais uma masmorra, galera.